Há 15 anos, a ONG Cristina Cavanes desenvolve um projeto social com crianças de 6 a 15 anos. A estrutura conta com quadra para prática de esporte, brinquedoteca, sala de informática e até aula de flauta. Eu tenho 4 anos aqui no Cavanes. Aqui nós trabalhamos sala de tarefa, sala de brinquedo, sala de flauta, sala de artes, educação física, sala de computação. E o que você mais gosta? A sala de brinquedo. Além do trabalho desenvolvido com as crianças, a ONG também oferece cursos de qualificação profissional de varejo e logística para pessoas acima de 15 anos. Nós temos dois cursos de qualificação profissional para jovens, que é o curso de varejo e o curso de logística. O curso de varejo é para quem está começando agora no mercado, curso para atendimento, vendas, marketing, comunicação, quem quer se inserir no mercado, né, e começar com um curso legal para a área de venda e de atendimento ao consumidor. O curso de logística é voltado para quem já tem uma experiência, quem já trabalhou, quem quer se inserir na área da indústria. Dentro dos dois cursos, a gente ajuda o jovem, de acordo com esse guia de empregabilidade que ele também recebe, a montar o seu currículo. E esse currículo depois a gente encaminha para as empresas. O curso já existe quase há 2 anos e já qualificou 655 pessoas. Raíssa foi uma dessas. Ela trabalha como educadora e conta como o curso ajudou na vida profissional. Ele me ensinou muita coisa sobre o mercado, como trabalhar na área de vendas, sobre merchandising. Eu acho muito importante isso. O índice de empregabilidade do curso é de 40% e as vagas estão abertas. Os interessados devem entrar em contato pelo telefone 3255-5008 ou 9971-7924.